Vocês não imaginam onde está este porão. É um porão lindo, fantástico, está abandonado, largado realmente de qualquer jeito. Ele é simplesmente lindo, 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 tá? Lindo, fantástico isso, fantástico. E agora a câmera não quer desligar, mas tudo bem. Muito bom, gente. Muito bom mesmo, viu? Lindo demais. Lindo, lindo, lindo.